deseja ótimas festas e um excelente ano novo. 2016 será um ano muito especial para nós. A nossa Unesp completa 40 anos de idade. A Unesp surgiu em 1976 com a união dos Institutos Isolados de Ensino Superior do Estado de São Paulo. Ela cresceu em quantidade e qualidade. Hoje, ela é uma das principais universidades do Brasil e vem crescendo no âmbito internacional. Em 2016, a Unesp realizará uma série de celebrações. Se você é professor, servidor técnico administrativo, aluno, egresso ou morador das cidades onde a Unesp está instalada, você será o nosso convidado. Um ótimo 2016!